So, those of, you, those of you who come here, uh, not just to observe, but um, to listen to the teachings for the sake of enlightenment, uh, you have to have a correct, right motivation and attitude. Aqueles de vocês que vieram aqui não apenas para observar, mas para ouvir os ensinamentos para alcançar a iluminação, têm de ter a correta motivação e atitude. And also myself, the expounder of the teaching, must also have the right motivation and attitude. <coughs> E ele mesmo, enquanto aquele que expõe os ensinamentos, também precisa ter a motivação e atitude corretas. At least um, <coughs> some sense of dissatisfaction a mundial, ou a worldly pursuit or the samsaric pursuit é is unnecessary pelo menos algum algum tipo algum sentido de insatisfação com essa busca mundana essa busca sansárica de satisfação de felicidade of course being a deluded sentient beings we will always Fall into our old habit of um, <clears throat> emotion, defilements hope, fear, but um, nevertheless, somewhere behind our m mind back there, you should have some sort of a dissatisfaction to some sort. e, sendo seres deludidos, seres sencientes deludidos como nós somos, nós sempre vamos recair nos velhos hábitos de emoções, de falhas de esperança e medo, mas mesmo assim, em algum lugar atrás, lá na nossa mente, nós deveríamos ter essa insatisfação com o samsara. E, claro, todos nós temos a com o samsara, mas There's also a sort of a blind hope that we can fix it. E claro que todos nós temos essa alguma insatisfação com o samsara, mas também a gente tem uma fé meio cega de que a gente consegue consertá-lo. And it's this blind hope that we can somehow mend it, fix it that one day is going to be perfect. It is this mentality that sort of distracts us till now. E essa fé cega de que <coughs> nós conseguimos consertar, remendar que um dia vai ser vai ficar perfeito, essa mentalidade nos distrai do agora. So both listeners and the uh -huh, expander of the teaching must have this kind of motiva motivation or this kind of attitude towards our, our life então tanto os que estão tanto os ouvintes quanto aquele que expõe tem de ter esse tipo de motivação de atitude em relação à vida and then thinking that probably Only the spiritual path is the answer to liberate ourselves from this kind of endless and futile uh, entanglement. Então, pensando que provavelmente só o caminho espiritual é a resposta para nos liberar desse Uh, desse emaranhado é fútil e interminável. Uh, then, um, more sort of grander attitude of listening these teachings, not just for individual ourselves, but to really benefit many sentient beings. Então, com essa atitude maior de ouvir os ensinamentos, não só para nós individualmente, mas em benefício de todos os seres sentientes. And when we say benefit sentient beings, not just giving them food, shelter, all kinds of worldly things, but to eventually um, enlighten them. E quando a gente fala em beneficiar os seres cientes, não estamos falando apenas de providenciar comida, abrigo e essas necessidades mundanas, mas, no fim, levá-los à iluminação. Ou, de uma maneira ou de outra, se tornar a causa a causa pela iluminação de todos os seres cientes. and then uh, i i should um, just, um i should uh, inform you i'm sorry for confusing many of you uh, with um, what i'm supposed to teach <laughs> E Então ele deveria, diz que deveria nos informar que talvez ele esteja confundindo um pouco a gente em relação sobre o que é que ele vai ensinar. Uh, um, it was 21 tara, originalmente eram as 21 Taras. E then few days ago, I thought um, maybe since Buddha Dharma is taking a root, quite a strong root in South America, in Brazil. Then um I thought maybe it's good to introduce you to some of the sutras. Into two years at the queues, Buddha Dharma está enrisando de manera much forte in America do Brazil. Ele pensou que talvez fosse bom nos apresentar, nos introduzir alguns sutras. As muitas vezes, os sutras, as a follower of the Buddha, we of course revere the sutras, but mas... many students and practitioners, we get sort of carried away by shastras and the commentaries and e himself e muitas vezes em relação aos sutras nós que seguimos o buda nós reverenciamos os sutras mas estudantes e praticantes acabam se deixando levar pelos shastras pelos comentários pelas palavras dos discípulos do buda mais do que do próprio buda uh, morning uh, I received all this um messages from different parts of the world that there some people listening uh, live stream and i think the expectation is that they hear a little bit about tara so now it's back to switch back to tara <laughs> Mas aí hoje de manhã ele ficou sabendo que em diferentes partes do mundo as pessoas estão vindo a transmissão ao vivo pela internet com a expectativa de ouvir ensinamento de Tara, então ele voltou para ensinamento de Tara. Mas, sutra all the way from sutra, later today or tomorrow. Mas já que ele trouxe o sutra desde o Kadroling, então ele provavelmente vai fazer uma breve introdução para gente mais tarde hoje <coughs> ou amanhã. So since you are going to hear about the Tara and mainly the Tara teachings belongs to tantra, therefore you should have another kind tipo of motivation and attitude. Então, como nós vamos, já que nós vamos ouvir os ensinamentos sobre Tara e Tara essencialmente pertence ao Tantra, então nós devemos ter ainda uma outra postura e atitude. So not only the motivation and attitude of renunciation and the bodhicitta, here you should also try to have some sort of a pure perception. Então não apenas a motivação e a atitude da renúncia e da bodhicitta, mas aqui a gente também teria, deveria ter uma, uma, um pouco de percepção pura. Pure perception towards not only the teacher as as the sublime being, but also the place as a sublime and pure realm, and as the listener yourself, you should also have pure perception. This is how need to be conceived. então não apenas pensar no professor como um ser sublime mas nesse próprio lugar como um reino puro sublime e nós mesmos enquanto ouvintes deveríamos ter essa percepção pura esse é o modo como os ensinamentos do Tantra deveriam ser conduzidos esta teaching gets more and more profound um, the usual way of listening and contemplation is not good enough to sort of hear the teaching and digest the teaching e a medida que o ensinamento vai se aprofundando O modo comum de ouvir e contemplar não é bom o suficiente, simplesmente ouvir e digerir o ensinamento. you você you listen to the teaching, you can listen attentively, make notes, um contemplate, discuss, argue, read. But as you receive more profound teachings, such as the tantric teachings, that's not not enough. That it will only give you some vague intellectual uh, idea but to really conceive the tantric teaching a uh, different level of listening method is necessary então ouvir, nós podemos ouvir os ensinamentos de maneira atenta fazendo anotações contemplando discutindo argumentando lendo mas à medida que nós recebemos ensinamentos mais profundos, como os ensinamentos do tantra, isso não é o suficiente. Isso vai dar apenas uma ideia vaga intelectual para realmente conceber o ensinamento tantra. Que nós temos que ter, um, nós precisamos de um método diferente de ouvir. So way to create this level of listening method is creating the pure perception então atingir esse outro nível de, de escuta de compreensão significa desenvolver a percepção pura. with this kind of, even a glimpse of this kind of pure perception if you listen to the teaching then you may miss the teachings you may not really hear the teaching you may not remember what the teaching said a moment before but the blessing of the pure perception will somehow conceive and contain and hear the teaching in a very profound level mesmo um vislumbre desse tipo de percepção pura se você ouvir assim os ensinamentos mesmo que você se distraia por um minuto, você não consiga ouvir, perca uma parte ou outra, não consiga se lembrar o que acabou de ser dito. É, de alguma maneira, a bênção da percepção pura permite que seja concebido, que se contenha ali o ensinamento e você assim ouça o ensinamento de uma <coughs> maneira mais profunda. So Tara at glance as many of you know is a deity então <coughs> Tara a primeira visão a primeira vista como vocês devem saber female deity and many times comes in the, comes in the form of green and white Tara very popular <coughs> É uma deidade feminina que muitas vezes muito frequentemente <coughs> aparece com a cor na cor verde ou branca, são muito populares. There's also many different version of the Tara. Different form, different color. Existem muitas versões diferentes de Tara, formas diferentes, cores diferentes. and um, historically many practitioners especially uh, many practitioners of the mahayana and the vajrayana tradition have accounts of You know, connection between the practitioner and the Tara, um, so many. Historicamente, muitos praticantes do Mahayana e do Vajrayana têm esse registro de uma conexão entre o praticante e Tara. muitos. you know, even the academic, you know. Popular academic place like Nalanda University, one would think that because it's an academic institution, Manjushri would be the only sort of presiding deity. But it's not, it's not just Manjushri. In fact, many of the Nalanda saints and the scholars of the past, they um, A follower of the Aryatara. E mesmo a uh, numa academia muito conhecida, popular, no ambiente acadêmico como Nalanda, a gente poderia pensar que num, num espaço acadêmico como esse você teria ali Manjushri como a deidade que preside, mas não é só Manjushri, muitos dos santos, dos eruditos de Nalanda do passado seguiram Aryatara. The very popular em um uh, Indian scholar and saint Atishadipamkara has uh, revered Aryatara as one of the most important da of his tradition um, um, um sábio um erudito santo indiano muito popular muito conhecido Atishadipankara reverenciava Aryatara como uma das deidades mais importantes da sua tradição So anyway, this, that, that general concept that Aryatara is a deity, Então, uh, de toda maneira, esse conceito geral de que Aryatara é uma deidade, then <coughs> some of us might want to sort of find out who really ariatara is. Então, then it, of course, gets more profound and complicated. Claro que fica mais profundo e complicado. but, of course, again here, the general sort of answer is that tara is embodiment of all the compassionate activity of all the buddhas. então aqui novamente uma resposta mais uh, genérica é que tara é a corporificação de toda a atividade compassiva de todos os budas now the compass compassion and activity of all the buddhas emanation in the form of a female deity como a como atividade a compaixão, a atividade compassiva de todos os budas é a emanação da atividade compassiva de todos os budas na forma de uma deidade feminina. But there is even more. Mas ainda há mais do que like isso. Um, <coughs> If you really want to know what is Aryatara, then actually é noutra coisa que a nature de todos os fenômenos, que tem, para o sake of communication, dois aspectos: emptiness e clarity. Então, se você quiser realmente saber o que é Aryatara, Aryatara na verdade não é outra coisa que não a natureza de todos os fenômenos e que em nome da, da comunicação nós dividimos em dois aspectos a vacuidade e a clareza. This all pervasive, all uh, all pervasive, ever present emptiness and a clarity in union is the Ariyatara essa presença presença permanente que a tudo permeia de vacuidade e clareza em união é aryatara So this is a very important point that some of us realize because if it is not this case then the concept of aryatara will be similar to any other You know, theistic gods and goddesses and deities esse é um ponto muito importante para que nós uh, devemos uh, perceber uh, realizar que se não for esse o caso o conceito de ariatara vai ser muito parecido com qualquer outro deus deus ou deidade teísta so on this absolute level Ariatara is not limited to green, white, red, female, male. She is beyond all of that. Então, nesse nível absoluto, a Aryatara não está limitada ao verde, branco, vermelho, feminino, masculino, mas está além disso tudo. Then you might want you might want to ask this question, but in In that case, why make all this complicated, you know, distinctions of 21 taras and colors and mantras and so on and so forth? Então, nesse ponto você pode querer perguntar, bom, já que é assim, por que fazer essa complicação toda de haver tantas taras diferentes, 21 taras com tais cores e formas? According to Sakyapas, the great Sakyapas, there is a expression em tibetano é chamado "shembe shugna delwe milua", que é uma expressão muito profunda. De acordo com os <coughs> Sakya, uh, os grandes sakyapas há uma expressão em tibetano. Preciso que eu responda. Needs a little bit of explanation, so I will tell you. Precisa de uma explicação literal, então ele vai nos dizer. See, why we even practice why to begin with why do we practice the dharma To começar por que que nós praticamos o dharma To achieve enlightenment Para alcançar a iluminação But that concept is very abstract enlightenment Mas esse conceito iluminação é muito abstrato You and me have not been there, so we don't know what it is. It better be good. <laughs> it can't be bad. <laughs> so, but one thing for sure: in Buddhism, enlightenment is not a place that you go after you die. Mas uma coisa certa no budismo, a iluminação não é um lugar para o qual você vai quando você morre. It is, a, for out of the lack of words and way to put it into language, enlightenment is a state of realization. Então, por falta de palavras, em nome de precisar de uma linguagem para expressar, nós dizemos que a iluminação é um estado de realização. The realization of the ultimate truth. Re realization of the truth. A realização da verdade última. A realização da verdade. When you are no more veiled or deep in sleep with all the delusion de modo que você não está mais vendado, você não está no sono profundo com toda a delusão And delusion is usually looking at an illusion and thinking that it is real. That is a delusion. E uma ilusão, uma delusão normalmente é você olhar para uma ilusão e acreditar que é verdade. Isso é a delusão. When you awake from that kind of delusion, then you see the truth. Quando você desperta desse tipo de delusão, você vê a verdade. So, what is truth? Então, o que é a verdade? The truth again out of lack of human language. The truth, the absolute truth is non-duality of clarity and emptiness. Então a verdade, e mais uma vez devido à falta de, de possibilidades na linguagem humana, a gente diz que a verdade absoluta é a não dualidade entre a vacuidade e a clareza. Actually, shunyata, is the truth. Na verdade, a vacuidade, shunyata, é a verdade. And <coughs> you should know, in the sutras such as Prajnaparamita sutras and the shastras. Muitas vezes, Shunyata é referida como Yum em tibetano. Yum. Yum means mother. Shunyata, muitas vezes, é referida como a mother. E nós devemos saber que nos Sutras, nos Sutras Prajnaparamitas, nos Shastras, muitas vezes se refere a Shunyata usando a palavra tibetana Yum. Yum. Que quer dizer mãe em tibetano. Então se refere ao shunyata como a mãe deles. Because it is through the realization of the Shunyata, arhats are born, bodhisattvas comes and there and then leads to Buddha. So everybody, all the enlightened beings basically arise from the realization of the Shunyata porque é, é verdade que a realização da shunyata é de onde nascem os arhats, de onde vêm os bodhisattvas que nos levam ao Buda. Então todos os seres iluminados surgem de chunyata. Okay, now you want enlightenment. And enlightenment is a realization of the truth, and the truth is chunyata. Now this is complicated because how do you long for something that is unlongable. <laughs> Agora, você quer a iluminação. A iluminação é a realização da verdade. A verdade é shunyata. Então é complicado, por que, que você aspira? Por que que você almeja? Deseja alguma coisa que não pode ser almejada. In all the vehicles, what they do, the method usually is even though this is unlongable what we then do is we try to destroy what you usually long which is the opposite of what uh, the emptiness so we defeat what you long like gain praise position power all of you be try to Defeat that, destroy that. <coughs> em todos os veículos, o que se faz, o método normalmente utilizado é que, embora a iluminação seja imperseguível, você tenta destruir o que você costuma perseguir, que é o contrário da vacuidade. Então, você derrota. O que você normalmente persegue, o que você normalmente deseja, o ganho, o elogio, a posição, o poder, você tenta derrotar, você tenta destruir esse querer. É assim normalmente que o método funciona. Porque a lógica é: nós sabemos que, por essas coisas, coisas, vamos passar deeper e deeper into trouble and suffering. So, by diverting ourselves from that kind of longing, we free ourselves from problems. Então a lógica é mais ou menos assim, que nós sabemos que ao perseguir ou desejar essas coisas, a gente se coloca cada vez em mais e mais problemas e sofrimento. Então ao você se desviar disso, você se livra desse sofrimento. Now in the tantra Because tantra is <coughs> there are many reasons why tantra is supposedly superior and grander and one of them is the infinite amount of method endless methods E no tantra uh, uma das razões pelas quais o tantra é conhecido como superior como maior é a quantidade infinita de métodos, interminável de métodos. So, in the tantra, shunyata now has color, shape, 21 numbers, 8 numbers, 5 numbers. So, this to so the tantric method is to make you long for that. Então, no tantra, agora a chunia tem cor, tem forma, tem os números, tem vinte um, tem oito, tem cinco. Então, esse método tantra é para fazer com que você aspire a isso, almeje isso. Because, <coughs> and as we know, you know, also the tantra is so skilled in using the human habit and psychology and turn and use that as a sort of the stepping stone at least the stepping stone for the path e também o tantra é muito hábil em usar uh, os hábitos humanos a psicologia humana e, e mudar isso e virar isso de modo a que isso sirva como o ponto de partida para o caminho. So, you know, as a as a being, as a sentient being, we have this longing for mother, longing for sister, longing for a protector. So this psychology or this habit is used as a stepping stone, and então, enquanto seres, enquanto seres cientes, nós temos esse desejo por uma mãe, uma irmã, por proteção, protetores. Então, essa psicologia humana, esse hábito é usado como esse, esse ponto de partida para os métodos infinitos de Tara como mãe, como irmã, como protetora. not just love and, uh, you know, like loving and <clears throat> kind of, that kind of uh, mental factor, but even, <clears throat> you know, mind, mental factors like feeling, you know, like desire, uh, passion, aggression, even those are used as a stepping stone. So for instance, like those who are Você tipo de desejo. Então, e não apenas é, essa atitude, essa, essa, essa tendência amorosa, não só apenas esse tipo de fator mental, mas mesmo a, a nossa mente que recai em desejo, em paixão, em agressão, até mesmo esses são usados como o ponto de partida. Então, por exemplo, se uma pessoa tem muita paixão, muito desejo, tara vermelha. So, uh, some of you may have noticed even the different form form of the tara exudes a different expression. For instance, like a green tara has a more protecting kind of protecting kind of like her even her body gesture. and the sum of the red taras like a kurukule is much more sensual and um, seduct seductress seductive kind of uh, manifestation and then there's a uh, wrathful taras those who are like terrifying and destructive Então, como muitos de nós já devem ter percebido, as mesmas diferentes formas de tara exibem diferentes expressões. A tara verde, por exemplo, tem uma expressão mais protetora, até a postura de corpo, até o seu gesto tem essa característica. E entre as taras vermelhas, curucuru, por exemplo, é mais sensual, é uma manifestação mais sedutora então você tem as manifestações as taras iradas que são mais assustadoras aterrorizantes. so this is what the sakya's expression is saying you know shemba means longing or sort of attachment almost like a longing so you have a longing for a companion or a sisterhood so using that you approach to a deity like a Tara, you need a protection. You, with that kind of longing you approach and then you end up... and that longing then becomes like a link, like a communication link. And using that link, you end up getting nothing. Which is everything. <laughs> então, essa expressão tibetana que o Rinpoche usou, que ele se referiu, quer dizer uh, você tem, shempa, shempa quer dizer esse desejo, quase esse, esse apego. Então, você tem esse desejo por uma companhia, por uma irmã. Você usa isso para se aproximar, para se voltar para a deidade, porque você precisa de proteção, você anseia por proteção. Então, com isso, com essa abordagem, aquele esse desejo se torna um link, se torna uma conexão, e usando esse link, você no final consegue nada, que é tudo. And this indicates a lot of other things for instance, this indicates that deity is a lot to do with your perception. it's not nothing beyond that. it is you who actually is making it. ito então, isso, isso indica uma porção de outras coisas que a deidade, por exemplo, tem muito a ver com a sua percepção. não existe nada ali além do que você está fazendo. It's not like before you tara exists é diante de você tara existe the day you heard about tara day you have seen the tara figure is the day tara emerged on you o, o dia que você ouviu a respeito de tara que você viu a figura de tara pela primeira vez foi o dia em que Tara emergiu em você. How she is going to communicate and function depends entirely on how you relate to her. O modo como ela vai se comunicar, como ela vai funcionar depende totalmente do modo como você se relaciona com ela. Many of the souvenir statue sellers in India for them tara appeared again and again in their shop but i'm sure no blessings at all for them their only their perception is it is a you know um, a stock to sell mm -hmm. É, na Índia, em lojas de souvenir, você vai ver muitas e muitas e muitas estátuas de Tara. Isso não quer dizer que eles tenham sido abençoados por essa percepção. É, não quer dizer que esteja repleto de bênçãos ali. Isso é a percepção deles, é simplesmente que aquilo ali é uma mercadoria. Um... That is that is the only perception they have. So it's a bronze, it's a wood, it's a stone, and that's it. Nothing more than that. Então essa é a única percepção que eles têm dela. É uma é uma pedra, é uma madeira, é bronze. E essa é a única percepção para eles. Não há nada além disso. I met a lama, old lama, who was imprisoned in the Cultural Revolution, and he knew nothing. to practice except Tara 21 Tara conhecer oh, so prayed prayed. <laughs> um lama que ficou encarcerado durante a revolução cultural e ele não sabia nenhuma não conhecia nenhuma outra prática a não ser das 21 Taras e foi isso que ele fez e como estava preso tinha muito tempo então ele rezou e rezou e rezou And One day, one morning, he had a dream. A small bird, green bird, came and touched his chain that he has on his feet, and somehow the chain sort of melted. E uma manhã ele teve um sonho de que um passarinho pequenininho verde veio e tocou a corrente que ele tinha nos tornozelos e a corrente se derreteu. and a few days later i think there was a big famine at that time in china big famine so the prison guards also didn't have anything to eat so they were completely sort of not diligent in locking the door and so he he managed to just walk out E alguns dias depois, até porque tinha muita fome na China, naquela época, nem os guardas tinham o que comer. Então, eles não eram exatamente diligentes, não prestavam atenção como deveriam. E com a porta, trancar a porta, por exemplo, e um dia simplesmente ele saiu andando. So, like this, it's really your então, como nesse caso, é realmente a sua percepção, how you relate to her, how wholeheartedly you relate to her, corresponding to that, you will also get communicated by her, so to speak. Então é como você se relaciona com ela, como você se relaciona do fundo do seu coração, completamente. É, em correspondência a isso é como ela vai se comunicar com você por assim dizer. Mas uma coisa na Índia e especialmente no Tibete Tara é uma deidade muito importante. Not a single lineage or a lama that or um a monastery. Não existe uma única linhagem ou lama ou monastério que não faça a prática de tara. Practice. Almost all the monasteries in Tibet. The first thing they do in the morning is a Tara puja. Quase todos os monastérios no Tibete a primeira coisa que eles fazem de manhã é o puja de tara. She has a lot of influence. Ela tem muita influência. Mm. You know as Buddha said, everything is cause and condition. Como disse o Buda, tudo é causa e condição. The cause and condition of us beings as I told you earlier for motherly figure and sisterly figure. that seems to be one of the big thing with us human beings. So corresponding to that, the image and the presence of the Tara is a very important cause and condition. So, as he said a causa, a, a cause and condition of all of us human É essa essa relação essa expectativa por uma figura materna por uma figura de fraterna isso é, isso é algo grande em nós então correspondendo a isso a imagem a presença de Tara é uma causa e condição muito importante and um, she's also known so then all this concept of she is the embodiment of all the compassion of the buddha she is the embodiment of all the activity of the buddha all the buddhas and then there's also this thing about how she is very quick in response this is a very big one so all this creates the cause and condition it does not mean that you know other buddhas are not quick or not compassionate it's just creating the right cause and condition Então, como Tara também é conhecida, tem todo esse conceito a respeito dela, de que ela é a corporificação da compaixão do Buda, das atividades de todos os Budas, e também que ela é veloz na sua resposta, e isso é uma coisa muito grande. Tudo isso cria as causas e condições. Não significa que os Budas não sejam velozes, não sejam compassivos, mas isso cria Tara como causa e condição. I myself have from a very young age, of course, my family forced me to practice Tara. <laughs> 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 then later on, of course, you know, I have uh, very shallow and deluded admiration towards Arya Tara. Hmm. Ele diz: e como você sabe, tem uma uma admiração muito rasa, muito deludida diária de tara." And last two years, uh, last two years I should, I'm interpreting, there has been several post-shopping depression. <laughs> post shopping depression <laughs> and I'm, i'm interpreting this as her blessing. <laughs> nos últimos dois anos ele tem, tem sentido muita depressão pós shopping, depressão pós compras e ele tem interpretado isso como uma benção de Tara. <laughs> I have bought probably about 30 40 Tara statues. Every time I go somewhere, there is always amazing looking Tara statues. So I just had to buy. and he, deve já ter comprado aí umas <laughs> 30, 40 estátuas de Tara porque toda vez ele vai ver uma estátua incrível de Tara que ele tem que comprar. Within like one course of one week actually I ended up buying two Tara statues like When, when i bought the first one i thought okay this is it no more now então é, ele uma ocasião, por exemplo ele comprou uma estátua de e falou é essa mais nenhuma but uh, then i went to another shop that you know for no other reasons you know just like hanging around and there another one <laughs> ele saiu passeando assim, chegou numa outra loja e lá estava a outra. And many E algumas delas são bem caras, uma delas na verdade era mais cara que o carro dele. Anyway, so I'm trying to interpret that these are the blessings from her. Então eu tentando interpretar que essas são as bênçãos dela. and as a sort of, you know, tribute and appreciation towards this continuous emerging and like bombardment of arya i have actually now decided to commission the whole tara 21 tara paintings. <laughs> como um tributo a isso, em apreciação a essa, a, a essa esse contínuo emergir ou bombardeio de áreas taras, é, o rien encomendou a, a pinturas de todas as 21 taras. Now... There are so many types of tara depend uh, belonging to different um, tantric um, sort of levels há tantos tipos de tara pertencendo aos diferentes níveis do tantra Many of you are very familiar with the tromgis tara which principal deity is the red tara And then there's the chogjung one which is also very very popular Então tem a de limpa que, é que também é muito popular have outer inner and secret level então, você tem o nível externo, interno e secreto. Then there is a Dungeon's at Wangpo. So, Jimmy Pamani the Tara with the consort. Help me então tem a Just say white Tara. Tem a Tara branca. Um The Jambayan Chense Wangpo. Uh, when that came out first in tibet it created a bit of a controversy quando ela surgiu pela primeira vez no tibet gerou uma certa controversy. i think tibetan many tibetans couldn't understand women taking the lead muito ele acha que muitos <laughs> tibetanos não conseguiram entender uma mulher tomando a liderança Porque normalmente nós temos essa deidade masculina com a consorte e dessa vez era é o contrário. Disso. Então tem uma que é muito muito popular que é a Tara de Atisha Dipankara. De Now, as I'm repeating here, different types of tara, also many times different types of tara may be not even referred as a tara, but they are actually none other than the tara practice. E como ele está diz, dizendo novamente, muitos tipos diferentes de tara na verdade não são ninguém sequer se refere a elas como tara e, e de fato são prática de tara. Dakasara like svasti isam Another form of Tara. Como Saraswati é uma outra forma de Tara. Vasudharani, which is a wealth for the wealth. She you know many times she she may be not known as a Tara, but she is one of the emanation of the Tara. Ah, Vasudharani também é associada à prosperidade muitas vezes ela não é chamada de uma Tara, mas de fato é and Like a lion face Tara or the lion face Dakini? A Tara da face de leon or a Dakini da face de leon? Okay. So you can maybe then, this may be leading a question why there are many different forms of Tara? Isso pode estar levando à pergunta de então por que há tantas formas diferentes de Tara? Tara is as and quite a lot as a sort of a protecting deity. Tara é conhecida e é praticada muito como uma deidade de proteção and when we talk about protection then um, we also talk about different types of fear and e quando a gente fala de proteção a gente também tá falando de tipos diferentes de medo de tipos diferentes de calamidades Un unfavorable incidents Acidentes, incidentes desfavoráveis. Uh, negative, uh, what do you call it? shifts. Shifts. Mudanças uh, negativas. And also, force of collective negative uh, karma. E também a força de karma negativo coletivo. Like plague. Plague. Como praga. Famine A fome. bad leader um mal leader Argentina winning <laughs> <laughs> Victoria da Argentina <laughs> <laughs> and Bad. Uh, what do you call it? Also, like, um, so there's many different levels like that. Então, há como esses. Um, kind of, you can categorize it as more outer, inner, and secret calamities. Que a gente pode como calamidades mais internas, ou secretas. Okay, so Generally, most of us ignorant beings don't even consider the secret calamities as a calamities. Em geral, a maioria de nós seres ignorantes sequer leva em consideração as calamidades secretas como calamidades. Or the inner if some of the inner calamities also we don't consider them as calamities or as calamities if anything we may consider some of them as a you know blessing gain you know good thing to have little do we realize that they are the real calamities e nós até podemos achar que são uh, pequenas bênçãos, coisas boas que a gente tem e jamais percebe que são calamidades na verdade. So there's outer calamities that we usually worry, such as earthquake, flood, okay. fire. Basically, four element, uh, you know, uh, degenerate. <coughs> chaos of four elements Então a gente normalmente reconhece as calamidades das grandes calamidades externas como enchentes, fogo, terremoto, são basicamente o caos da degeneração dos quatro elementos. War, famine That's another one a guerra a fome é outra and <coughs> in the, is, this, is, this is only the classic text um, wild animals you know those days I guess a lot of obstacles from them uh -huh. é, e nos textos clássicos também se fala de animais selvagens quer dizer para a gente não é tão presente mas certamente para eles era muito um, and diseases hey and i think i should mention the plague you know like not just plague but um unexplainable diseases e também a doenças como a praga as pragas epidemias <laughs> mas não apenas a praga mas doenças sem explicação hm jabi cheba which is Punishment from the ruler. Uh, punições daquele que rege, do mandante. I think in the ancient times, this is a very big, you know, there's always unfair punishment coming from kings and all that. Principalmente nos tempos antigos havia muitas punições injustas vindo dos reis, por exemplo. Bad omen, bad dream. Maus pressentimentos, pesadelos. And inauspiciousness, ah conditions non auspiciosas, family disputes, brigas na familia, oh, not just family disputes. That's supposedly, that is supposedly, uh, what do you call it, the problem of this age now, dispute, disagreement. Uh, e... Discontentment also. Então essa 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 disputa essa briga em família não só não só em família mas nessa nossa era uh, o desentendimento o conflito uh, o descontentamento são típicos da nossa era. And... Dullness. Ah, mas não ah, donas, é, apatia, aborrecimento. A perda de inspiração para fazer qualquer coisa. Even to walk from here to there. Até para andar daqui e ali. Basically, um, yeah. kind of. Uh... I don't know how this is difficult to translate anyway, things that I guess makes you these kind of things causes like suicide. <laughs> Feeling pointless, meaningless, but not in the not in that, you know. profound way, but you create the meaning and then you create the meaningless, that kind of meaningless. A sensação de que não faz sentido, de que não tem nenhum significado, mas não de uma maneira profunda, porque você cria o significado e a partir disso cria a falta de sentido, a falta de significado. E also problems like

Por exemplo, você é tão insensível que nenhum ralador de queijo é capaz de excitá-lo. That only happens in England, so don't worry. Mas isso só acontece na Inglaterra, então, meu caso. Collective mistrust. A falta de confiança coletiva. loss of, you know, mixed. Como é que eu Crumbling of relative order. Ah, então, a, a desconfiança coletiva, a, a confusão, a bagunça, o desmoronamento da ordem coletiva. I think you know things like you know these are very difficult to uh, interpret. You know things like you know like in the school, like a public school, students don't really, students are not even encouraged to respect the teacher. Okay. It's like you know like not only not encouraged; it's almost like you don't need to and. Então, são tantas maneiras de interpretar essas coisas, por exemplo, são tantas dificuldades relacionadas a isso. Numa escola pública, por exemplo, pode ser que os alunos jamais sejam encorajados a respeitar o professor ou não precisam respeitar o professor e se for exigido respeito o professor pode acabar na cadeia isso acontece em muitas partes do mundo I think this loss of relative order is quite profound actually things like uh, now I, I'm, I'm interpreting this of course I'm not sure I'm uh, now you know like in many developed countries um, in the adults In the pretext of, you know, respecting the children, or whatever, I don't know what is the pretext, but hmm, they do, you know, um, they give adult They, they have an assumption sort of some sort of assumption to the kids that they can be in the family discussions and you know instead of kids being left to be kids uh, but uh, letting them involve in which actually almost forces the kids to be quite fast and intelligent but it's not really good uh. E ele acredita também que esse colapso dos relacionamentos da, da ordem relacional é, e ele diz assim é claro é uma interpretação que eu estou fazendo aqui mas ele acredita que em muitos países desenvolvidos os adultos a, com o pretexto de respeitar os filhos ou seja lá qual for o pretexto é, dão a, aos, aos filhos a, convidam os filhos para participar das discussões em família é, e, e isso, então, traz para eles uma perspectiva adulta de que eles podem uh, ter a sua sua opinião ali. E, e então já não lhes permite mais, isso já não permite mais que eles sejam crianças. Então, talvez eles desenvolvam outro tipo de, de inteligência, força que eles sejam de outro tipo de inteligência, de rapidez, mas que isso não é bom, na verdade. Anyway, that's. These are sort of the outer. Some of them could be inner actually but outer more like a visible fear and visible calamities. Então essas são basicamente as calamidades externas algumas até a gente pode somar de internas mas basicamente são as calamidades visíveis to protect us from that Então das quais nós seremos protegidos. Actually you know just you know I, I want to tell you this before you know I get I get lost into all this myths of details you know if you are a follower of the Arya you should really supplicate to Arya to protect you from calamities that you don't know what you should be protecting from but ask her to do that anyway <laughs> É, então na verdade ele diz, é, deixa eu, eu preciso dizer isso a vocês antes que eu me perca em todos os detalhes, enquanto seguidores de Ariatara, você devia suplicar a ela que te proteja das calamidades que você não sabe, você, que você seja protegido do que quer que você precise ser protegido, por favor faça isso. Porque nós não sabemos o que We don't know whether we should win a lottery or not. To win a lottery, maybe it's not a good thing. Porque a gente não sabe, por exemplo, se a gente devia ou não devia ganhar a loteria. Talvez seja uma coisa ruim. Okay, so the inner calamities, you know, anger, jealousy, you know, suspiciousness. Então, as calamidades internas, a raiva, a inveja, a desconfiança, anxiety, ansiedade. All of that, I think. Um and then the secret calamities which is the calamities that you should really worry about is constant distractions to the Realistic world. Então, essas calamidades internas. E então vem a calamidade secreta, que é aquela com que realmente nós devemos nos preocupar, que é a distração constante no mundo dualista. E nós estamos falando nós estamos falando agora de um nível muito, muito profundo de calamidades seemingly very very mundane oh i need a haircut andita head... a haircut haircut ah mesmo coisas assim aparentemente muito muito mundanas tipo eu preciso cortar o cabelo you know that could lead to a lot of things <laughs> isso pode levar a muitas coisas that could lead to obsession towards hairdresser isso pode levar a uma obsessão com cabeleireiro I mean, on the other hand, oh, well, forget it. I should I don't need haircut. That could lead us to troubles too. <laughs> it could lead us to uh, divorce. <laughs> <laughs> so Basically, constant distraction towards You know? judgments judgments uh, a distração constante com julgamento okay let's take a break like 10 15 minutes and then we come back 10 15 minutos de intervalo a gente volta <coughs>